viu ali atrás, pessoal, tem uma placa 60 por hora e aqui tacaram um radar 40, pessoal. Eles tinham que colocar a placa 40 por hora ali atrás. Eles tinham que colocar a placa 40 por hora ali atrás. E ali tem a placa 40 e tem a bendita da lombada, pessoal, aqui. Pedra Branca, Maruí. Dá uma olhada como é que tá o resumo ali, pessoal. Se deu algum resultado ou não. Olha lá, ali, Laranjeira e Maruí, pessoal. Pedra Branca, Laranjeira, Maruí, limite de município. Laranjeira, Pedra Branca, Maruí. Na verdade, Pedra Branca é o primeiro, né? Depois Laranjeira e Maruí. Pedra Branca, Laranjeira e Maruí, galera. Aí fizeram um tampa-buraco aqui, pessoal, tá vendo? Que aqui antes tinha umas crateras, tá vendo? Fizeram tampa-buraco aqui, ó. Aí do lado esquerdo também já deu uma melhorada, ó. Tava feio, hein? Já melhorou alguma coisa aí, pessoal. Já melhorou alguma coisa aí, galera. Falar o que pra ele, né, galera? Falar o que pra ele, né? Falar o que pra ele? Lá direita aí, pessoal. Só que essa cara foi logo quatro lombadas aí, ó. Uma que nós tá passando aqui. Entra na frente, pessoal. O motorista tá distraído. Ou pega aqueles que tá mexendo no celular. Dá na bordoada na traseira dele. Aí vai falar com o motorista, o caminhoneiro, que é ruim, né? E pelo jeito aí deve ser algum carro de empresa ainda, pelo jeito, ó. Aí, ó, outra lombada, ó. Tem que ter paciência com o motorista de carro, hein, pessoal? Muitos aí tem que voltar pra autoescola de novo. Pensa num bicho que estressa a gente, é motorista de carro. Aí, ó, outra lombada, pessoal. São forgado, pessoal. Aí, ó, faixa de pedestre, acho que foi por causa disso que eles colocou essas lombadas aí, ó. Deve ser por isso que eles colocou essas lombadas, pessoal.
Mas a passarela eles não faz. A passarela eles não faz, pessoal. Eles põem lombada, mas não põem passarela para a população atravessar, os pedestres atravessar. Até que ficou bonito, pessoal. Ficou top aí, ó. Mas aí começou em 2022, finalizou agora em 2023. E o Ratão do Banhado falou que vai finalizar tudo aí. Vamos ver se ele vai mesmo. Aí ficou legal, pessoal. Ficou bonito, ficou top, ó. Agora tem que colocar guarda-rei, né? Senão a galera atravessa de lá pra cá e daqui pra lá. Eles enchem com a canaleta de chuva aí no meio aí, pessoal, essa canaleta de terra, e travessa de um lado pro outro. Fizeram a pintura de faixa lá, o olho de gato. Pra ficar top, eles têm que fazer depois de Maruim, pessoal. Eles têm que finalizar ali. São Miguel dos Campos também tá ficando top, pessoal. Só que eu tenho passado lá de madrugada. E se eu passar lá em São Miguel dos Campos amanhã, vai ser lá pra 5 horas da manhã. 4 e meia, 5 horas da manhã. Por isso que eu não tenho filmado São Miguel dos Campos. Quem sabe eu voltando lá de São Miguel dos Campos, eu passo durante o dia. Aí eu faço o vídeo durante o dia. Aí, pessoal, ficou top, hein? Um chuvisqueiro aqui, galera, certeza. Ah, tá vendo as asfalto ali tudo molhado, é? E tá limpinho, tá vendo o céu, pessoal? Dá um chuvisqueiro e para. O famoso moia bobo. 72 km até Alagoas, estado de Alagoas. Placa de lombada lá, pessoal, do lado direito lá, 200 metros, ó, resumindo. E
vai colocar a lombada aqui. Não, já colocou, olha lá, ó. Olha lá, a pista dupla vai funilar pra cá, pessoal. Por isso que eu tenho falado que não vai resolver nada. Tá vendo? Não vai resolver nada. Porque chegar aqui vai funilar, pessoal. E o congestionamento vai continuar do mesmo jeito. Aí, ó, tá vendo aí, ó? E vai entrar aqui de novo, ó. Aí, tá vendo? Aí vai entrar aqui. Então, por isso que eu falei, pessoal, que não vai resolver nada. Ficou bom? Ficou. Mas não vai resolver o problema, que é o congestionamento. E a terraplanagem aí tá tudo parado, ó. Parou a obra, ó. Só fez ali, mas o ratão do banhado disse que ia banhar ordem na casa, ó. Então, resumindo, pessoal, 6 por meia dúzia por enquanto. Tá empatado, não vai resolver nada. A pista vinha até a dupla, até ali, chegar ali e funilar, pessoal. Não vai resolver nada. Pessoal, 6 por meia dúzia por enquanto. Aí eles tinham que pegar essa ponte linha reta aqui, pessoal, e construir a pista dupla. Passar o perímetro urbano aqui de Maruim. Passar o perímetro urbano de Maruim. Construir passarela para a população atravessar na passarela. E construir o retorno para os veículos passar por baixo ou por cima da BR, é um dos dois, para não ficar cruzando a BR. Aí sim fica nota 10. Aí fica nota 10, pessoal. Mas por enquanto tá empatado, pessoal. Tá empatado. Aí, ó, esse daí, ó, colocou a criança na garupa da moto, pessoal. Mas lá, mas colocou o capacete, ó. Mesmo que às vezes o capacete seja um pouco maior, mas já é alguma coisa. Já ensina a criança a usar capacete também, pessoal. Incentiva a criança a usar o capacete. Olha lá dele direito lá, pessoal, ó. Onde ele cortou para entrar na frente da carreta, ó. Aí tem a lombada aqui, pessoal. Bicho, aí, ó. Catimbada na frente. Então, pessoal, enquanto eles não resolver esse daqui, não vai mudar nada. Lá para trás dá um comboio. Pra frente aí também, certeza. Aí se fizeram tampa buraco aqui, ó, tá vendo? As manchas escuras aí. Então, pessoal, tá vendo ali, ó? Eles tinham que fazer a pista dupla, pelo menos pra passar essa entrada aqui, igual eu já comentei em outro vídeo. Aí resolve, aí fica bom. Porque o trânsito afunila aí, pessoal. Pra cá afunila também. Pega veículo de carga pesado, você não tem condições de ultrapassar. É muito trânsito aqui na parte da tarde, no horário de pico. De manhã e de tarde, pessoal. É muito trânsito aqui. Aí, ó, do lado direito aí, do lado esquerdo, quer dizer, tem a massa asfáltica aí, ó, foi feita aí, ó. Na verdade, o concreto, né, que foi feito aí era pra ser a pista dupla.
Essa aí é desde a época do ratão do banhado. Essa daí é desde a época de 2014, 15, 13. É dessa época que tá aí. E aí era... Só concluir, pessoal, essas partes que faltam. Porque não é tudo. Tem parte aí que já tá feita. É só finalizar. Quilômetros até a divisa, pessoal. Aí fizeram recapeamento aqui, pessoal. Ficou bom, ó. Olha lá do lado esquerdo. Então é isso aí, galera. Falta pouco. Só falta finalizar. Trânsito do lado de lá, pessoal, tá vendo? Chega ali, vai afunilando tudo, pessoal. Mas melhorou bastante aqui, pessoal, que era uma buraqueira, hein? Um dos piores lugares da BR-101 é aqui no estado de Sergipe. Mas agora melhorou muito, viu? Mas é isso aí, pessoal. Um abraço aí, que Deus abençoe a todos aí. Que é novidade, nós volta por aí.